que la semana tiene más de 7 días. A ser mayores mis contadas alegrías y a ser dichoso yo contigo aprendí. Contigo aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna. Aprendí que puede un beso ser más dulce, más profundo, que puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas... Muito bem, conforme anunciamos, estamos recebendo hoje nos estúdios da Rádio Bandeirantes em São Paulo essa voz, o cantor e compositor Altemar Dutra Júnior. Tudo bem, Altemar? Como você está? Será muito bem-vindo, hein? Prazer enorme. Prazer, Danilo. Uma alegria estar com vocês, batendo um papo, botando uns assuntos em dia, falando um pouco da minha vida, do meu trabalho. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. O Altemar está aqui para dividir as novidades da carreira, falar da agenda, retomada dos shows agora, né? Graças a Deus, né? A pandemia permitindo, né? E claro, também relembrar os momentos marcantes, as gravações, músicas que vão passando de geração em geração. Afinal de contas, né, o Altemar é filho de dois grandes nomes da música brasileira, né? Marta Mendonça e Altemar Dutra. Muita história, né, Altemar? Demais, né? E para mim, eu sempre falo e não canso de falar que o maior cantor do mundo, para mim, é o meu pai, né? Uma voz maravilhosa, um ser humano espetacular, que infelizmente se foi há bastante tempo, né? Esse ano vai completar 39 anos. Mas Dona Marta Mendonça está aí com saúde, está bem. Está bem, Altemar. 79 anos, está inteira, linda, como ela sempre foi, né? Morando num bairro onde eu nasci, ali em Santa Cecília, continua no mesmo lugar. Difícil de tirar ela dali, mas está bem, está ótima. Ela está aqui em São Paulo. Você, sim. Você que não, né? Você está no interior. Eu moro em Atibaia já há 27 anos, vai fazer agora. Atibaia, isso. Que é a cidade dos morangos? É, Flores e Morangos, né? Flores e Morangos. Eu sou apaixonado por Atibaia, assim, me adaptei muito bem. Eu sou paulistano ali, nasci em Santa Cecília, né? Nasci aqui em São Paulo. Mas eu casei, né? Fiz 30 anos de casado agora. E quando eu casei, eu tinha uma filha pequenininha, minha família, da parte dela, né? Meu sogro, sogra, vocês foram para morar em Atibaia. Antes já tinha esse contato com Atibaia, eu sempre gostei. E a gente resolveu optar por uma vida mais tranquila. E graças a Deus, nos adaptamos muito bem, de lá não sair nunca mais. Que gostoso, mas também com muitos compromissos, muitos shows aqui em São Paulo, né? A gente vai passar depois o serviço, a agenda, o Instagram, né, o site, para o ouvinte acompanhar mesmo e seguir. Mas, Altemar, queria saber o seguinte, na estrada, profissionalmente, você está há quanto tempo? 27 anos. 27 anos. Quase coincide com a minha moradinha em Atibaia, 27 anos. Né? Porque, na verdade, você, quando menino, você acompanhava muito os seus pais, principalmente o seu pai nos compromissos todos, né? Nas gravações, nos shows, nos programas de rádio e televisão, mas cantar profissionalmente mesmo e seguir, decidir que iria seguir a carreira, você demorou um pouquinho, sim, foi? Sim, foi com 27 anos mesmo que eu comecei a cantar. Não só meu pai, mas acho que minha mãe, ela me deu a oportunidade de estar, por exemplo, Bandeirantes, era um lugar que eu vinha muito. Minha mãe fazia, como ela deixou de cantar como show profissionalmente, ela ficou só como artista, né? Então ela era jurada, né? Bolinha, Chacrinha, todos esses programas, o Silvio, o Raul, ela era jurada, né? Então eu pude frequentar esses programas na minha infância, vendo, né, minha mãe, e também, lógico, meu pai com os shows e tudo. Foi um aprendizado muito legal. Mas o dia que eu falei, eu quero me profissionalizar, vou viver da música, né? Isso vai fazer 27 anos agora. O Chacrinha, ele é padrinho da... Da minha irmã. Da sua irmã. Padrinho de batismo, né? Da Deusa, minha irmã, que tá bem também. Ela tem 4 filhos, a Deusa, e eu tenho duas, né? Eu tenho 2 meninas, ela tem 3 meninos e uma menina, a Sofia. Eu sei que uma das suas filhas é dentista. É dentista, a mais velha, a Isabela. E a pra outra... casar agora. Ah, é? Que legal. E a outra é fazendo arquitetura. Na FAU. Estudando na USP, também uma belezinha. É a nossa caçulinha. E ninguém quis seguir a carreira aí?
Não, Danilo, é uma coisa que deixa assim meio triste. Uma cobrança que a gente faz também. Né? Cada um tem o seu caminho, né? Eu, antes de cantar profissionalmente, eu fui lutador, né? Lutei profissionalmente durante muito tempo, kickboxer, né? Você é formado em educação física? Eu sou formado em educação física porque eu já lutava, sempre gostei muito de esporte, né? E como eu lutava, eu falava, vou fazer faculdade, já estou trabalhando com arte marcial, né? E, mas foi naturalmente, a minha carreira surgiu profissionalmente, assim, foi naturalmente. Ninguém me forçou nada, nem meu pai, nem minha mãe. Mas é o meio que você acaba vivendo, né? Eu sabia que um dia eu ia resolver profissionalizar, né? Porque a música está no nosso dia a dia, né? Mas eu tenho duas meninas, o que eu falei que me deixa triste, graças a Deus, eu tenho orgulho muito grande das duas, né? São meninas de ouro. E dos meus sobrinhos também, que eu tenho três homens, como sobrinhos, né? Era a chance aí, né? Só que o timbre acabou comigo, porque nenhum dos três... não tem a voz, assim, voltada para o nosso canto, o timbre, né, dos Dutra, assim, do meu pai, né, esse material genético, né, que Deus me deu. Eles não têm, então, teoricamente, a não ser que eu tenha um neto, né, que vinha a ser cantor, acaba com a gente, assim, acaba com meu pai e comigo, termina o timbre, né, dos Dutra. Mas os meus sobrinhos também são de ouro, os meninos. Eu tenho o mais velho, não, o segundo, ele é DJ, tem a vida dele, é rapper e tal, pá, tá tudo certo, mas não tem o timbre. Tá 27 anos na estrada, eu sei que seu primeiro show mesmo como profissional foi numa das casas da Lilian Gonçalves. Lilian Gonçalves, o Scandal. Eu comecei a cantar no Barra Vento, era um barzinho que tinha aqui na Henrique Schauman, né? Foi com meu tio Dejair, irmão da minha mãe, e tocava com meu pai. E nós começamos, e quem me forçou a barra para eu estrear como cantor foi minha professora na época, Nancy Miranda, uma grande soprano, uma grande professora de música, e uma voz maravilhosa. A técnica que eu tenho hoje, lógico, você vai tendo outros, eu estudei com outras pessoas também, mas a base principal é da Nancy Miranda. E ela que forçou, ó, você precisa, não adianta só estudar, vamos cantar, chegou a hora. E aí nós fomos para esse bar, com meu tio fazendo um voz e violão. E a Lilian foi me assistir, que o Dejair, meu tio, tocava no Birosca, né? E aí ele vai assistir meu sobrinho, que tá legal, viu? O show tá legal. Ela foi, e ela, depois que algumas vezes que eu tava fazendo no Barra Venta, ela falou, não, vamos montar uma banda, você vai fazer uma casa que eu tenho extremamente elegante, uma casa linda, que chama Scandal. E ali foi meu primeiro show mesmo, né, no Scandal. A gente começou a divulgar esse trabalho, e tive madrinhas, assim como ela, né, a Hebe também. A Hebe foi também divisor de águas na minha carreira, né, pessoa muito querida, né? Mas a Lilian, cantei no Bar do Nelson 7 anos, todas as segundas-feiras, né? Gosto muito dela, tenho um carinho e respeito muito grande. E para esse primeiro show, qual que era o repertório? Tema? Já no Cancioneiro, já mexendo com a Seresta, com o Bolero, né, com o Samba Canção. Porque, Danilo, uma forma de eu ter meu pai perto, quando ele faleceu eu tinha 14 anos, era escutando meu pai, né? Escutava demais meu pai, sempre escutei meu pai. Então eu tinha um conhecimento de um repertório grande na linha do meu pai. Não só meu pai, mas o bolero em geral. Sempre gostei muito, né? E apesar de eu ser de outra geração, de também curtir Paralamas, curtir Legião Urbana, aquele momento, sua década de 80, na minha juventude, né? Mas eu profissionalmente optei por isso porque tinha um leque grande de repertório e podia cantar, sei lá, 4 horas sem repetir música. E assim foi. Então já iniciei acreditando nesse resgate, nessa linha, né? Como cultura, como música brasileira. É claro que você já acompanhava o seu pai, conhecia o repertório, né? Mas você acha que após o falecimento dele, em 83? 83, ele faleceu. 83. Você acha que você passou a ouvir mais, sim, a conhecer mais, a procurar outras músicas que não são aquelas, né, que são as, sim, mais executadas? Com certeza. E bem legal isso. Eu gosto muito mais dessas que não são famosas. Tem muita música legal, muita música boa, que os fãs, lógico, conhecem, né? Mas que a grande maioria não, né? Aquele que eu escuto Altemar de vez em quando, ele fica sempre no sentimental, Brigas, Trovador, que cresceu de mim, que também, na realidade, é grande a lista, sim, né? Sim. De sucesso. Mas tem muita música legal que é o lado B, né? Do meu pai. Sensacional, eu adoro. Altemar, você falou do kickboxing. Kickboxing. Full contact. É um esporte de artes marciais? De combate, de contato, que visa o nocaute, né? É um, pra quem manja muito, né? Como se fosse tipo um Muay Thai. Só que o Muay Thai ele tem joelhada, tem cotovelada, que não era o caso, né? Era só a mão do boxe com um chute, vamos dizer assim. Socos e chutes. É. E você é campeão? Eu fui, né? Foi campeão brasileiro e sul-americano. Da categoria meio médio, 67 quilos e
700 gramas. Hoje eu estou com 92. É, não é fácil. É, mas você hoje, você continua lutando, treinando, praticando? Como que é? Eu parei muito tempo, mas quem gosta também não consegue ficar afastado, né, da arte marcial. Eu voltei a treinar, continuei me machucando, mesmo só treinando, eu me machuquei bastante. E vira e mexe, eu estou com meus perrengues de saúde aí, joelho, tornozelo, braço. Você assim, acaba machucando, que é um esporte que realmente que tem contato intenso. Mas até hoje eu pratico. Eu estou há 20 dias sem treinar por conta de um joelho. Meu joelho bom começou a lesionar agora, começou a dar problema, né? Porque eu tenho um joelho ruim, bem ruim. Mas isso, né? Reflexo de... Sim, sim, machuquei lutando. E eu estourei tendão do bíceps, ligamento do joelho, tornozelo, tudo isso aí foi tudo pro espaço. Nariz eu quebrei 3 vezes. Mas eu arrumei, ficou bonito. E eu tive a felicidade de quebrar bem na base, né? E não perdi a cartilagem. Então todo soco que eu tomava no nariz, ele paf, quebrava de novo. Ah, era brincadeira. Mas quem gosta, a adrenalina. E eu, quando eu fiquei muito tempo sem treinar, eu falei pra minha mulher, eu tava com 100 quilos. Na realidade, 101, passei, né? Quando eu sempre que eu vi assim na balança, 101. Falei, olha, amor, eu preciso voltar a treinar, a luta. É, que eu ia na academia, mas não conseguia emagrecer. Puxava um ferro, aquelas coisas todas. Preciso voltar a treinar. Ela falou, só não se mata, né? Eu falei, não, mas vou procurar uma academia que tenha aquela, né, essência mesmo, não aquelas perfumarias, né? E quando eu entrei numa academia, foi assim que eu conheci o Muay Thai, há uns 10 anos atrás. Entrei na academia e senti, para quem luta sabe o que eu vou falar, né? Entrei na academia e senti aquele chulé de luva. Quando a academia tem chulé de luva, é porque a academia é de real, né? É roots. É raiz. É raiz, é de verdade. E ali eu fiquei, pô, mestre Ademir Mori, que me mostrou como era o Muay Thai, eu fiquei apaixonado pelo Muay Thai também, sensacional. Ô Otamar, a gente vai, claro, aqui falar mais da sua carreira, né? Desse outro lado também. Eu sei que você é um apreciador, não sei se é ainda, de charuto. Ah, sim, né? Com certeza. Também humanos, outro, né? Depois eu conto essa história. Tudo isso para falar que esse seu primeiro show foi lá na Lilian. No Scandal, lá na Lilian Gonçalves. Pedroso, né? De Moraes. Na casa dela que ela tinha. Mas a Hebe, você falou da Hebe, acho que é legal a gente contar essa história, porque você estava fazendo a divulgação do show. Isso. Você não tinha CD gravado ainda. Não tinha nada. O que a Hebe foi ter a ver com essa história aí? Porque nós começamos a divulgar os shows, quando eu comecei a fazer shows mesmo, assim, e fomos divulgar no programa da Hebe, e a produção me acolheu super bem, só que ela não sabia, né? Então, estava sendo lançado ali, né? E ela achou que estava lançando um CD, né? E aí ela falou, lançando os CDs, é o primeiro CD, Altemar Dutra Júnior, filho do meu amigo Altemar, da minha amiga Marta Mendonça e tal. Aí eu entrei e falei, Hebe, desculpa, mas eu não tenho nem gravadora ainda, né? Ela falou, você não tinha agora, a partir de amanhã você vai ser contratado. Olha, a gravadora Velas, Vitor Martins, liga pro Altemar e pode contratar que eu assino embaixo. E assim foi. Aí no dia seguinte, Sérgio Heinz, né, um produtor, entrou em contato. E foi muito legal, gravei 3 CDs pela gravadora Velas, né? Adoro a galera de lá. Newton Dávila, também um diretor, foi morar em Atibaia, um cara espetacular também, o filho dele um grande músico. Então criou esse vínculo e ali deu o start fonográfico, né, do Altemar Dutra Júnior. E tive a oportunidade, a Hebe, quando gravou os seus CDs, ela gravou 2 CDs, se não me falha a memória, ela começou a fazer os shows pelo Brasil, tive o prazer de me convidar para fazer as participações, né? Porque ela gravou Brigas, gravou o sucesso do meu pai, fazer os shows com ela. Foi muito legal, uma pessoa espetacular. Não só comigo, né? Uma pessoa diferenciada, né? Mas ela me ajudou muito. Esse primeiro álbum em 97. Isso. Pela Velas. O Ivan Lins era um dos sócios? Vitor e Ivan. Da gravadora, né? E daí você foi gravar em Cuba. Só um parênteses. Aí foi o primeiro impacto com o charuto. Depois a gente volta. Aí eu fui pra Havana. Quando eu cheguei na Velas, o Ivan tinha gravado um CD com a banda Iraqueire. É sensacional, né? Os músicos cubanos são maravilhosos. É ao vivo. E eles queriam fazer um trabalho, uma coprodução com a Egrem, a gravadora de Cuba. Eu cheguei lá. Aí eu até marcei, topa, queriam fazer em estúdio, uma coprodução assim. Falei, lógico, pô, imagina, vou no berço do bolero, vamos embora. Então, na verdade, desculpa te interromper, mas escolheram Cuba porque já tinha esse trabalho, esse vínculo de parceria, esse vínculo aí. Já, com os músicos da de lá, Egrem, gravadora Egrem, com a gravadora Velas. Né, eles lançavam aqui Omara Porto Hondo, já lançavam os artistas cubanos aqui, a banda Iraqueira, inclusive. E o Ivan já tinha essa parceria lá com a Iraqueira e outros shows que o Ivan fazia. Aí surgiu a oportunidade, lógico, topei, meu primeiro trabalho. Só que foi uma tensão, eu fui sozinho, sabendo da responsabilidade que eu sempre tive, né, de fazer um trabalho legal.
E imagina, né? Meu espanhol era, se hoje é meia boca, imagina. E eu fui para lá, fiquei 40, 45 dias em Havana. Foi uma experiência assim, marcante na minha vida, né? E o conhecimento, né? O primeiro trabalho, conhecer aqueles músicos, conhecer a realidade cubana, também o dia a dia cubano, esse impacto de ver lá o quão é tá inserido na sociedade, né? No dia a dia, o charuto para eles. E foi maravilhoso, né? Gravamos, voltei para o Brasil, felizmente foi indicado como revelação do Prêmio Sharp, né? E eu recebi o prêmio de revelação Prêmio Sharp, e o 10º prêmio, se não estiver enganado. E foi decisivo, assim, foi uma coisa que marcou a minha vida, e vira e mexe. Eu lembro de... Nunca mais voltei, espero voltar. Poder... Nunca mais voltou? Nunca mais voltei para Havana, isso já tem esse tempo todo aí. Aí eu sei de uma história que você gravou lá algumas coisas, mas num estilão mesmo cubano, né? De Cuba e tal. E daí no Brasil, o CD passou por alguns ajustes. Passou. Como eu não queria bater de frente com ninguém, também inseguro, primeiro trabalho, e eles falaram, esse CD não tem um conceito muito brasileiro, né? E foi aí que a gente brinca com o Vitor. Pô, então por que me mandaram pra Cuba, né? Deixa os caras tocarem como é a raiz deles lá. É. E aí algumas coisas foram refeitas aqui, acrescentadas, né? Era um CD que não tinha bateria, né? E colocaram. Algumas coisas foram acrescentadas, né? E que naquele momento, lógico, a gente se aceita, mas eu podia ter discordado um pouquinho e tentado manter. Porque, pô, você tá na essência do... né? Você vai lá beber daquela fonte e vai mudar, né? Mas foi legal. E o repertório você escolheu junto com o gravador? Sim. Eles sempre me deram a liberdade. Trabalhar com a Vera sempre foi muito fácil, né? Por serem artistas, serem músicos, né? E foi maravilhoso, foi uma experiência rica nos três álbuns que eu fiz lá, todos os três. Vamos relembrar aqui uma aqui que você gravou nesse seu primeiro trabalho, depois vamos. A gente conta a história do charuto. Tá, também. Que queres tu de mim? Que fazes junto a mim? Se tudo está perdido, amor, que mais me podes dar? Se nada tens a dar, que a marca de uma nova dor. Loucura reviver, inútil se querer, o amor que não se tem. Por que voltaste aqui, se estando junto a ti eu sinto que estou sem ninguém? Que pensas tu que eu sou, se julgas que ainda vou pedir que não me deixes mais? Não tenho que pedir, nem sei o que pedir, se tudo que desejo é paz. Que culpa tenho eu, se tudo se perdeu? Se tu quiseste assim, então que queres tu de mim? Se até um pranto que chorei, se foi por ti, não sei. De Altemar Dutra Júnior, mandar aqui um abraço para Liliana Nagano, que está na nossa escuta, Maria Aparecida Mendonça, a Nádia Bacanelli, Vera Campos, Luciana Altavista, professor Milton Filho, Fernando Pereira, Manuel Nascimento, Vanderlei Dias, Alenise Vilaça, Douglas Vicente, Leila de Carvalho Silva, Vanessa Garbo, Luciene Guimarães, Isabel Alves Brito, Everaldo Romeu, Roberval Oliveira, André Ferreira, muita gente na nossa escuta, curtindo muito aqui o som, a voz de Altemar Dutra Júnior. Nem sei o que pedir, se tudo que deseja faz. Que culpa tenho eu, se tudo se perdeu, se tu quiseste assim? Então que queres tu de mim? Se até um pranto que chorei, se foi por ti, não sei. Cida Luz Zulmira, que voz linda!
mandando um beijo aqui pro Altemar Dutra Júnior, Aldélia Vido no nosso chat do YouTube, estou adorando. A Margarida Alves, beijos pro Altemar Dutra Júnior, o Ronaldo Chico também, a Sandra Cristina, Valquíria Santana, que saudades do Altemar, Maria Moura mandou um abraço para você, Marco Andrade, o Edson Marinho também aqui curtindo, né, acompanhando. Quem mais está com a gente? Cristina Midori, Leonor Brás, Silvio Stangione, Marli Gomes, Paulo César, Leandro, quem mais? Nelly Melo, César Munhoz, Rosânia Portugal, muita gente aqui na escuta curtindo, né? A gente tocou uma das faixas do primeiro CD, do primeiro álbum, que é Transparente. O primeiro CD é Transparente, mas eu acho que essa gravação eu gravei duas vezes. Eu gravei no primeiro, que era isso de mim, e gravei no mais recente. E Brigas eu gravei várias vezes, né? Meu pai disse que gostaria de ser lembrado, eu atendo o pedido dele, tem que gravar sempre. E essa produção foi do João. O João Mourão, por isso que quando entrou eu falei, ah, mas foi gravado tanto no primeiro quanto no mais recente, que era isso de mim. A gente tem também aqui, eu separei uma outra faixa que a gente vai tocar aqui na sequência, mas foi a partir daí, em 97 mesmo, com o lançamento desse trabalho, e você começa a despertar também a curiosidade do público, da crítica especializada, como você mesmo disse, você ganhou o prêmio Sharp de cantor revelação, não é? Exatamente. No começo, Altemar, existia ali a dúvida, uma confusão de que se você seria um cover, de sempre. Você faria um trabalho de cover e não um trabalho até autoral, com composições, com regravações, com releituras, existiu isso? Sem dúvida, sempre. E eu tive que administrar isso bem, né? Porque tem que ser a real, né? Eu sou do jeito que eu sou, assim, eu procuro colocar a verdade, né? A minha intenção. E nesse tempo, o que foi legal é que as pessoas foram realmente entendendo, foram colocando assim o Altemar sempre no pedestal dele, meu pai tá lá, é o cara, mas que a gente faz um trabalho muito interessante também, independente, lógico, a referência na minha vida maior é a dele, né? E a influência, tudo. Mas que a gente faz esse trabalho sincero, verdadeiro, e que dentro do mercado a gente tem que ter esse espaço aí, porque é um trabalho muito... muito musical, voltado para a qualidade, né? A intenção é essa, né? Sempre lembrando dele, mas é um trabalho muito sério dentro da realidade que acontece hoje, né? Acho que isso é o mais importante dizer, sempre. Tem vários formatos de show, a gente vai contar já aqui para o nosso ouvinte, mas a gente estava falando, seu pai faleceu em 83, você tinha 13, 14 anos. 14 anos, né? Você tinha a consciência, a noção do que ele representa, do que ele representava, do tamanho que tinha o Altemar Dutra naquela época? Não, naquela época não. Era meu pai, né? Era o cara que estava, né, comigo sempre, né? Era meu pai. Via ele só como Altemar Dutra, que era um cantor famoso, mas a gente não tinha noção, né? Minha irmã, talvez um pouquinho, que era um pouco mais velha, mas a gente começou a sentir essa realidade com a ausência física dele, né? É que depois, e também o meu amadurecimento, meu crescimento como jovem, né? E aí fui sentindo. Aí vai sentindo a falta, vai sentindo, você vai se aproximando mais da história dele e vai tomando realmente esse conhecimento. Ele faleceu nos Estados Unidos. Estados Unidos, cantando. Nova York, no palco. E você estava no Brasil? No Brasil, estava no Brasil. Você estava aqui no Brasil. Tava. Sua mãe também. Também. Ela teve que ir em urgência, né? Ela foi de imediato, né? Assim que soube da notícia. Porque ele chegou a fazer duas cirurgias, ele ficou em coma, né? Ele apagou no palco, né? Teoricamente faleceu cantando, mas ele ficou em coma, né? Até ser decretado, acho que, não sei, desculpe os médicos, acho que morte cerebral, não sei o termo correto. Altemar, para a gente relembrar aqui um pouquinho também dessa voz, que é lembrada, né? Até os dias de hoje, né? Maravilhosa. Vou colocar um trechinho aqui do Altemar Dutra Pai. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Com quem você estiver, não se esqueça de mim. Eu quero apenas estar seu pensamento, por um momento pensar
você pensa em mim. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Mesmo que exista outro amor que te faça feliz, se resta em sua lembrança. Ao som de Altemar Dutra Pai, cumprimentar aqui os nossos ouvintes que tem de mensagem aqui, viu, Altemar? Que maravilha. Que tem de mensagem, a gente vai registrar, a gente vai compartilhar aqui o carinho, né? Dos nossos ouvintes com o seu trabalho, né, com a sua história. O João Brandão, parabéns, manda um abraço, sou de Peruíbe, olha só. Ai, Peruíbe. Que legal, mandando aqui uma mensagem direto de Peruíbe. Quem mais? A Silvia Crisante, o programa de hoje muito romântico, muitas lembranças, muitas saudades, doces pensamentos, é o que escreve a Silvia Crisante. A Loreta Bellini te acompanha lá em Santana. Beijo. A Vera Pirillo, a Thelma Roma, Toninho Scateno, grande Ricardo Sanches, Ivaldo Lucena. A Georgia mandou um bom dia. Diz que é incrível a semelhança, né? A sua semelhança com seu pai, não é? O filho da Meire também te mandou um abraço. Sim, que é o Júlio. Quem mais aqui? O Moacir Záquio, será que é esse o sobrenome dele? Záquio? Fui várias vezes te ver no bar do Nelson. Opa! Excelente cantor, muito amável com os fãs. Obrigado. Abraço aqui do Moacir, assim, né? Tem também uma mensagem de áudio. Vamos colocar aqui, Altemar? Bora. Bom dia, Altemar Dutra Júnior. Eu te conheci em um baile do Arquivo Musical. Você fez um show lá e eu adorei. Parabéns. Grande Aldélia Vido, lembrando esse show aí do Arquivo Musical, se eu não me engano, no Clube Piratininga. Isso. Aqui em São Paulo. Eu nasci ali, em frente ao Clube Piratininga. Era meu pedaço. Minha mãe ainda tá lá. Eu passei minha infância no Clube Piratininga. Foi muito legal. Foi uma noite muito agradável. Muito gostoso. Vamos colocar, obrigado, mais uma aqui. Oi, Danilo. Bom dia, Ana de Santos. Nossa, o Altemar Dutra, filho. Adorava o pai dele, a mãe dele. E eu sempre ouvi aqui no Memorial do, sim, Necrópole de Santos, que ele vinha fazer o show aqui no Dia das Mães. Fui umas duas ou três vezes. Ele é maravilhoso que nem o pai. Um beijão para vocês. Mais uma aqui, uma mensagem de carinho aqui pro Altemar Dutra Júnior. Bom dia, aqui é Marcos Henrique de Osasco. Danilo, Altemar Júnior. Bom dia a vocês também. Eu lembro como se fosse hoje, na década de 70. Meu pai tinha um carro e ele gostava de ouvir músicas do Altemar Dutra, Nelson Gonçalves. Eu lembro muito bem de uma fita cassete onde tinha o Altemar Dutra. Falei, que nome diferente, né? Que voz bonito. E eu ainda criança. Parabéns pela sua carreira também, Altemar Júnior. Você, obrigado, tem seu DNA próprio. Um abraço a todos. Isso aí. A gente vai falar dos vários projetos do Altemar Dutra Júnior. Meu pai também manda mensagem aqui falando, não é? Que a minha saudosa avó Landa, tia Hilda também, tia Ana Maria, todas adoravam, ouviam, acompanhavam, não é? O trabalho mesmo, a carreira do Altemar Dutra. Muitos ouvintes falando dos shows, pedindo shows aqui, quando você vem para Santos, quando você vem para o interior, para Araraquara. A gente vai passar daqui a pouquinho a agenda completa aqui, não é? Mas, Altemar, queria saber o seguinte, eu conheço alguns filhos de cantores, sim, né? A Maria Rita, o Pedro Mariano, o João Marcelo Boscoli, os três do filhos da Elis, a Luísa Posse, a Graziella Medori, filha da Cláudia, Luciana Mello e o Jair, filhos do Jair Rodrigues, né? Cada um tem a sua particularidade, né? Reage de uma forma, às vezes aceita mais, aceita menos, se aproxima mais da obra ou menos também, vai para uma vertente completamente diferente. Você sentiu, em algum momento, pressão para seguir a carreira artística ou para fazer um tributo, para cantar as músicas do seu pai? Como foi essa descoberta? E até uma pergunta aqui do nosso ouvinte, como foi, não é, para você, como você se descobriu ter esse dom de ser cantor? O descobrir cantar, como a gente já falou no começo do nosso bate-papo, foi espontâneo, foi natural em casa, né? Música era o tempo todo.
Né? Então a gente foi desenvolvendo isso, o cantar. Né? O que teve a diferença foi profissionalizar ou não. Então quando eu achei que eu estava preparado, que eu poderia ir realmente trabalhar com a música, viver da música, eu dei esse start. E a história da cobrança, para mim isso é ótimo, né? Eu adoro. Assim, eu tenho uma comparação, uma cobrança, um limite, né? Que você tem que, um padrão que você tem que atingir de um cara que é extremamente genial. Isso para mim é muito bom, só faz elevar a qualidade do nosso trabalho. A gente procura sempre fazer o melhor. Eu acho que isso é. A cobrança vai por esse lado. Fazer um trabalho sério, profissional, sincero, verdadeiro. Colocar ao meu lado pessoas que também acreditem dessa forma, que também sejam extremamente profissionais, maravilhosos. Isso vai funcionando, eu acho, Danilo. É por aí. Eu acho que como é sincero, como é um trabalho natural, né? Você vai colocando as pessoas que também têm que acreditar em você. Estamos com o João aqui, que é meu produtor, meu empresário e meu baixista também toca na banda. Então tem que ser assim. Aí você faz um trabalho e deixa as coisas acontecerem. Vai ter gente que vai gostar? Vai. Vai ter gente que não vai gostar? Vai. Vai ter gente que quer que você imite? Vai. Tem gente que quer ver o Altemar no Altemar Dutra Júnior. Tem gente que fala, não pode imitar, canta completamente diferente. Se você for pela cabeça de cada um, não dá, você fica doido, né? Então você tem que fazer o que você acredita. Eu faço, ele é meu ídolo, faço o meu trabalho, faço outras vertentes. Música, música boa é o que me agrada. Altemar, se me permite, queria tocar aqui um trechinho, né, de uma música linda que sua mãe cantava, para depois a gente falar também, né, dela, legal. Que foi muito ousada também. Sem, né, dúvida. A gente vai contar sobre isso, mas antes aqui um trechinho de Tu Sabes. Chique. Tu sabes que te quero, tu sabes que te amo, por isso te espero. Em sonhos por ti chamo. Perdoa, mas não posso me conformar assim. Pois sabes que não gosto, não, não gosto que duvides de mim. Não sei o que se passa, meu bem, por favor, diz o que fazer para bem de nós dois. Eu quero merecer esse teu grande amor para ser feliz depois. Não quero que lamentes o muito que sofri. Só quero que não penses que sou feliz longe de ti. Que voz, hein, Altemar? Linda, que linda, voz. Linda. Cantava muito. A gente falou aqui que na sua família, na sua casa, era uma família muito musical, muito, né? O pai da sua mãe era professor de violão? Violão, era ele era barbeiro. Seu, né, avô. Barbeiro e ensinava violão também, tocava violão. E com isso os meus tios, né, o Wilton e o Dejair, infelizmente já falecidos também, tocavam violão. Então, e o Dejair sempre tocou com o meu pai, né? O cunhado era mais, o Dejair era o caçula, né? Era o xodó do meu pai, né? Então sempre tocou com meu pai e foi com ele que eu comecei a cantar na noite de São Paulo. Mas apesar disso tudo, né, de ter essa família musical, o próprio pai dela, o seu avô, sim, quando ela decidiu seguir carreira musical mesmo, ela teve que sair fugida de casa, não, sim, foi? Sim, porque ele não aceitava, né, tinha que tocar, cantar com eles, né, a coisa na cabeça dele, ser cantora do rádio, que era o sonho da minha mãe, não era uma coisa de mulher direita, né, aquela coisa assim, na cabeça dele. E minha mãe tinha esse sonho de fazer sucesso, de cantar, estourar, fazer sucesso, cantar, levar a sua voz pro mundo, né? E assim ela fugiu de casa, né? Ela veio para São Paulo. Minha mãe é de Uberaba, um abraço pros mineiros de Uberaba, Uberlândia. E ela saiu de lá, veio para São Paulo e aqui ela começou a sua carreira, infelizmente. Fez muito sucesso, inclusive, né, para quem não sabe, a galera mais antiga sabe, antes do meu pai, né? Minha mãe foi famosa antes do meu pai, quando meu pai a conheceu, ele era fã da minha mãe, né? Queria conhecer a Marta Mendonça num programa de rádio, né? Programa de auditório, né? E aí, quando ele estava sendo lançado, minha mãe já era a grande Marta Mendonça. E depois ela decidiu parar mesmo. Ela achou que não ia dar certo, meu pai tinha muito ciúme, né? E houve um estresse em um show, que nunca tinham cantado juntos, também ela conta essa história, né? Isso eu conto porque minha mãe sempre dizia. E quando eles foram cantar nesse show, ela cantou duas, três músicas, quatro músicas, o povo estava enlouquecido com ela, porque acho que ela nunca tinha ido nessa cidade, querendo pegar, aquela loucura, meu pai não aguentou, entrou no palco e pediu para parar.
ir pra parar, só que ele tava no auge do sucesso e falou, ah, a mulher é minha, não gosto que pegue nela, eu tenho ciúme, não sei o que, maestro, sei lá, sentimental. Aí ela saiu e ele continuou, a galera veio, caiu abaixo, né? Só que achando que era meio combinado tudo, só que na realidade não era, né? E aí minha mãe falou, ah, é meu casamento ou é o meu sonho, a minha carreira. E aí até aí ele já tinha gravado, já tinha uma carreira já consolidada. E eu não vi minha mãe fazendo shows, né? Eu vi minha mãe mais com o lado de artista, né? Que ela acabou ficando mais fazendo essa parte. E também estruturando a carreira do meu pai, né? Que ela era a base, né? Tudo acontecia na minha casa. Que eu falo do aprendizado foi isso, né? Saída de shows, volta de shows. Coisa boa, coisa ruim, calote, tudo, coisa, ensaio. Tudo que era... Eu fui vendo, né? Fui aprendendo desde cedo. Porque minha mãe ajudou a administrar muito a carreira do meu pai. Ela tem essa importância muito grande na história dele. Mas vez ou outra rola umas palhinhas, uns contos musicais, como a gente viu aqui no vídeo, ou não? Bom, minha mãe, de algum tempo pra cá, ela nunca gostou muito de sair de casa. Minha mãe, assim, eu respeito isso. O pessoal traz ela nos shows. Ela não curte muito sair de casa, né? Mas quando é meu aniversário, alguma coisa assim e tal, mãe, vamos lá e tal. Ela acaba indo, a gente canta, faz o duetinho. Altomar, a gente tá falando que você tem uma sonoridade própria também. Sim. Um estilo próprio. Canta muito bem os boleros, as serestas, que você fala até que é serestas universitárias. Eu brinco, né? Apesar de ser cinquentão, eu falo que é seresta universitária. Que é um formato um pouco diferente do tradicional. Mas tem releituras e regravações aqui. Eu separei uma que essa você fez no seu segundo álbum, se eu não me engano, que chama Agora Eu Sei. Agora Eu Sei. De 99. Isso. Produção do Paulo Debetio. Vou tocar aqui um trechinho. Meu mundo, você. Música, letra e dança. Tudo em você é fugaz. Tudo em você é quem lança, lança mais e mais. E só vou te contar um segredo. Não, nada. Nada de mal nos alcança, pois tendo você meu brinquedo, nada machuca nem cansa. Oh, pois tendo você meu brinquedo. Nada machuca, nem cansa. Então venha me dizer o que será da minha vida, oh, sem você. Ao som de Altemar Dutra Júnior, mandar aqui um abraço pro pessoal que nos acompanha pelo YouTube. Estamos em youtube.com/Rádio Bandeirantes Oficial, ao vivo, transmissão com imagem. Altemar Dutra Júnior está aqui conosco no estúdio, ao vivo. Lequinha Melo mandou mensagem, Altemar Dutra é maravilhoso. Conceição Vieira, inesquecível. Joel Mota, parabéns. Mônica Dias, Altemar Dutra é demais. Aliás, ela fala aqui que dia 30 de maio tem Bar Brahma? Tem. Opa! Segunda-feira. Ah, depois da manhã. A gente vai passar a agenda completa daqui a pouquinho. Ela já garantiu o ingresso dela aqui. Sinaia Maria Lopes Cardoso, Paola Avon também, do Mackenzie. Você fez Mackenzie, não fez? Fiz Mackenzie. Dei minha vida inteira no Mackenzie, onde eu conheci minha esposa, né? É, Thaís. Eu também sou formado lá no Mackenzie. Que legal, a Paola Avon é de lá, do Mackenzie. Quem mais está aqui conosco? Francisco Barros Meronho. Parabéns aí pelas entrevistas, pela apresentação. Cada semana um entrevistado espetacular. Coisa hoje linda, conosco aqui o Altemar Dutra Júnior. A Regina Barros em São Carlos conosco também, acompanhando, fazendo canjica e escutando o som de Altemar Dutra Júnior. Olha só, a ouvinte aqui, a Lídia Montresol, disse que até chorou ouvindo a Tu Sabes. Da Marta Mendonça, né? Chorou aqui ouvindo. Tive o prazer de vê-lo, pai, numa churrascaria em São Bernardo do Campo. Muitas saudades. Quem mais tem? O Marcelo Leite, programa maravilhoso. Dedico estas lindas canções à minha esposa Celi.
Parabéns para o Altemar Dutra Júnior. Evandro Lamoglia, de Jandira, diga ao Altemar que ele conseguiu ser igual, melhor que o pai. Olha só, eu gostava muito do pai dele. Bom, amigo, obrigado. Superando. A Vânia Reina, da Vila Prudente, também mandou mensagem para cá. E tem mais uma mensagem de áudio aqui, vamos ouvir. Bom dia, Lene de Atibaia. Não tem como deixar de ouvi-lo. Grande beijo para você, Altemar. Muito sucesso, muita saúde. E tô amando a entrevista. Parabéns, Danilo, pela escolha aí, tá bom? Bom dia para vocês. É igualzinho o pai, esse Altemar Dutra aí. Canta igualzinho a ele. É, mas olha, você sabe, Altemar... Tem esse e tem o outro. Esse, o Altemar, tem o outro. Abraço, amigo. Olha, mas eu falei que você tem vários formatos de show. Sim. Tem, claro, as músicas do repertório do seu pai. Tem um show lindo que você faz, que é cantando Frank Sinatra. Maravilhoso. A gente separou aqui um trecho também. Mas tem um outro projeto muito diferente. Esse eu não sei se você roda ou se só faz lá na sua cidade. Que é esse aqui que eu vou tocar aqui para os nossos ouvintes, um estilo completamente diferente. Atenção, ouvintes, se preparem, uma roupagem aí de Altemar Dutra Júnior. Que será, hein? Mas que calor! Alalaô! Mas que calor! Chua! Menina, você é um doce de coco, tá me deixando louco, tá me deixando louco. Menina, você é um doce de coco, tá me deixando louco, tá me deixando louco. Como é que quer trocar o coração da minha sogra, botar o coração de jacaré? Sabe o que aconteceu? A velha se mandou e o jacaré comeu. Trocar o coração da minha sogra. Adoro. Isso é, Altemar, é um bloco que você tem? Não é, Danilo, há 15, acho que agora é 16º ano, né? Que a gente faz o carnaval de marchinha, 100% marchinha, resgate do carnaval tradicional em Atibaia, né? Por lá ser a nossa Atibaia querida. E é na Praça da Matriz. É, bem no centro de Atibaia, extremamente familiar, deu certo, não só por mim, mas por tudo que envolve, os bonecões, né? Muito legal, a fábrica, a galera que fabrica os bonecões, a fábrica de bonecão, a estrutura que a gente tem da prefeitura, é maravilhoso, tudo é sensacional, a banda, né? Os blocos, que são os blocos espontâneos, né? A gente fala bandinha, mas com carinho, a bandinha, sim, do, sim, bonecão, né? É espetacular. E minha mulher fala que a minha cara... Qual é o que você gosta? Sim, Altemar, a cara da Altemar é o carnaval. Porque a gente é muito espontâneo, né? E eu adoro, deu certo, e a gente toca 4 horas. O João tá aqui, porque ele toca baixo no carnaval. São 4 horas sem parar, de tarde, das 3 às 7. É maravilhoso. Tomara que esse ano todo mundo esteja com saúde para que volte o nosso carnaval tradicional. Ah, é todo ano, que você sabe, claro, por causa da pandemia não, mas é todo ano no carnaval de rua de Atibaia. Sim, exatamente. É lógico que o carnaval é de Atibaia, o carnaval não é meu, mas como a gente, né, participou desse início, né, e é um carnaval vitorioso, o carnaval que deu certo com o Altemar. Mas já pegou lá na cidade. Ah, já. Tem muita gente que vem de fora, gente que vem até de Maceió, gente que vem de Goiás, né, de Goiânia. O pessoal vem de fora para curtir. De Recife, imagina, eu tive amigos de Recife, amigos de Campina Grande, né? A galera do Recife que tem aquele carnaval tradicional de Olinda, eles vieram para Atibaia e adoraram, curtiram, porque é como se tivesse voltado no tempo, né? Tive idosos, vi crianças. Tem concurso de fantasia para criança, é muito legal, é muito saudável. E vendo esse sucesso todo que acontece lá em Atibaia, você não pensa em fazer também um show desse para outras cidades, levar as marchinhas, esse resgate do carnaval, Altemar? Deu certo, nós já fizemos alguns pré, né? Porque como o carnaval já estava acertado em Atibaia algumas vezes, rolou algum pré-carnaval. Isso já aconteceu, né? Mas a gente está sempre aí, a hora que der, quiserem o carnaval do Altemar, carnaval fora de época, mas é sempre, o que eu peço que as pessoas... O primeiro, o segundo ano, o terceiro já nem tanto. É 100% marchinha. A gente não toca, acho que, pô, o carnaval de outros estilos você vai encontrar em qualquer lugar, sim, né? E com outras pessoas que vão fazer melhor do que eu. Mas a nossa proposta é 100% marchinha. O que a gente brinca, que às vezes, quando, por exemplo, faleceu o Wando, a gente fez homenagem pro Wando, então nós tocamos a música do Wando em marchinha. A gente coloca alguma coisa que tá fazendo sucesso, que tem algum...
alguma coisa que chame a atenção, a gente leva para a marchinha, mas fazemos na marchinha também. Você tem essa lembrança, assim, da infância, da adolescência, de passar o carnaval, de ir para bloco, de ir para o clube, né? Sim, claro, o Clube Piratininga era muito forte, que era em frente à minha casa, só tinha fantasia de índio, todo ano era fantasia de índio, e a nossa infância em Olinda mesmo, né? Porque o vínculo com o Nordeste que eu tenho hoje, já existia com meu pai, né? E a gente viveu muito ali em Olinda. Eu lembro do meu pai sendo jurado das virgens, né? Que são aqueles homens que se fantasiam com mulheres e tal. E a gente ia muito para lá, para Olinda. Então é outra realidade também que foi marcante na minha vida. Né? A gente está passando aqui por várias fases, né? Os formatos todos que o Altemar Dutra Júnior apresenta. É verdade, que tem show para todos os públicos, né? Para todos os gostos também. A gente já falou do repertório do Altemar Dutra, das marchinhas. Esse show aqui é lindo demais, vamos ouvir. No, I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You've learned from every lonely day. I learn and I come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of what we had before. Let me try once more. Have it all, you and I again. Just forgive me, or I'll die. Please let me try again. Ah, esse show é lindo demais, Altemar Dutra Júnior cantando. Frank Sinatra. Danilo, a gente fez sábado agora, aqui em São Paulo, num espaço chamado Casa Show Êxitos. E com a SP Pops, né, com o Big Band, eu acredito que esse áudio é do show que a gente fez com o Vitor Mas, né? A gente fez com banda, só a banda, é. Mas com o Big Band é espetacular. É o foco que a gente está assim, se empenhando para conseguir levar esse show, não fazer só em São Paulo, mas levar o Brasil afora aí, utilizando inclusive o maestro, lógico, mas a orquestra local para criar um vínculo, né, com os músicos locais, né? E é muito legal. São 16, 17 músicas, né? Se não tiver. Me ajuda aí que eu sou. 18 músicas. Daí só do repertório só, do Frank Sinatra. Só. E mesmo assim, lógico, tem gente que, você não cantou tal música. É igual meu pai, é a mesma coisa. Vai faltar, lógico. Como é que Sinatra teve uma longevidade, né? Imagina, né? Vários sucessos, então fica difícil. Mas é lindo. Me sinto muito bem cantando Sinatra, encaixa bem. É assim, no estilo como é a seresta americana, né? É, o estilo é maravilhoso, é muito. E tem uma orquestra atrás, fica fácil para cantar. Olha, explicar para o nosso ouvinte que é só seguir Altemar, o intérprete, no isso, Instagram. É o Instagram do Altemar Dutra Júnior, Altemar, o intérprete. Lá tem o telefone para contato, a agenda de shows, lives, os lançamentos todos. E agora tem um show segunda-feira, dia 30 de maio, isso, no Bar Brahma, aqui em São Paulo. Bar Brahma. Tem o Facebook também, Danilo. É. Facebook é Altemar Dutra Júnior. JR. Dutra no JR. Facebook no Facebook. Tem canal no YouTube. Também é Altemar Dutra, que é legal também no YouTube, né? E nós estamos fazendo quinzenalmente o Bar Brahma. Então, tem agora dia 30, na outra semana não. Aí depois a gente canta novamente no Brahma. Tem sido muito legal. Nós já estamos no Brahma começou uma temporada há uns três meses. Tá sendo muito legal, é um retorno ao Bar Brahma. Eu fiz muito Bar Brahma, fiz várias temporadas há muito tempo atrás. E tá tendo esse reencontro aí do Altemar com o Brahma, está sendo muito prazeroso. E daí esse show se chama O Melhor de Mim? O Melhor de Mim. E daí você canta músicas do Frank Sinatra? Canto também, canto do meu pai, canto samba, canto bolero. Realmente é o que a gente sente, né? O que mais, João? As coisas novas, as propostas novas. Nós temos também outro projeto, Danilo, que é muito legal agora, que é...
está, como felizmente a gente roda bastante o Brasil, voltamos a rodar, rodamos antes da pandemia, mas ficamos, foi horrível, né? Mas não vamos falar disso, vamos falar de coisa boa. A gente tem contato com músicos no Brasil todo. Então a gente está fazendo um trabalho que não é novidade, não é, ninguém está inventando a roda aqui, todo mundo fez, mas eu não tinha e eu queria ter, uhum. Que é um trabalho de voz e violão, né? A coisa como chama até uma área intérprete para interpretar vários estilos, várias músicas. E são músicos queridos que já tiveram contato comigo no Brasil. Então tem o Júnior Maranhão lá do Maranhão, Luiz Júnior, tem o Percy de Recife, tem o Gustavo Scaranello, que fica em Campinas, tem o JP, o filho do João, que mora em Los Angeles. São músicos espalhados, né? Que estão gravando músicas também que são diversas, para eu fique interpretada na voz do Altemar Dutra Júnior, né? E vai, em breve, já está nas plataformas. Ah, vai ser lançado então, é um EP? Opa, vai ser. Um álbum? É, são quantas músicas? 12 músicas. É um álbum, né? É um álbum. Você vê que eu olho aqui porque o João Mourão é meu ponto. O João Mourão sabe mais da minha vida do que eu. O cantor é desorientado. Mas então é um álbum que vai ser lançado em breve com músicos do Brasil e do mundo. Do Brasil e do mundo, que é o caso do JP, do João Pedro Mourão, filho do João. E daí nas músicas ali que você interpreta também diversos, é isso? Diversos. Músicas, lógico, românticas, nós optamos por músicas românticas, que realmente dá para eu colocar assim a minha emoção, músicas que me sinto bem cantando também. Então, só assim, um spoiler aqui de um que você gravou aí. Ah, vamos ver aqui. Os Amantes, o queridíssimo Luiz Arão, um abraço pro Luiz Arão. Qualquer dia, qualquer hora a gente se encontra. Um beijo pra ele. Ele ia comemorar o aniversário da filha amanhã lá no Bahia, não, segunda no Bar Brahma, mas infelizmente ele não vai conseguir. Então, um beijo pro Luiz Arão. Moça, pô. Ah, não, eu acho que ninguém ia esperar, era uma surpresa boa, mas é uma spoiler. Moça, que falamos do Vando, moça. Tem uma coisa que... A música romântica com a música sertaneja... Por exemplo, Dani, na pandemia, nós fizemos várias lives. Foram, acho que, 15 lives de segunda-feira. E aí começamos a atender pedidos. Ó, gente, na próxima pede pra gente atender. E surgiu uma música que eu nunca tinha cantado. A gente fez na live, a gente fez um vídeo. Esse vídeo, pô, tem acesso enorme, continua tendo regularmente. E que a gente fez uma gravação que está no Spotify, no Deezer, tá, subiu aí, né? Que é a Bijuteria. Só que aí deu pra ver pras pessoas, né? Que a gente já sabe disso, que a música romântica não precisa rótulo, né? Ela pode ser sertaneja, ela pode ter a minha característica de seresteiro universitário. É uma música romântica. Então tem algumas músicas, tipo, vai ter também Você Vê Esse Meu Jeito de Pessoa Liberada. São músicas sertanejas, mas são músicas românticas que cabem, né? O sertanejo gravou, sertanejo que eu digo também sem rótulo, mas os amigos sertanejos, sim. Gravaram Brigas, gravaram O Que Cresce de Mim, gravaram Sucesso do Meu Pai, que é o bolero, né? Tem tudo a ver, é a mesma coisa, só muda um pouco a roupagem, né? E daí tem data de lançamento já? Olha, precisa dois músicos terminarem de mandar. Precisam gravar, né? E como fica uma coisa meio solta, a gente tá esperando pra colocar a voz de uma vez só, né? Aí já gravo tudo e tal, mas alguns a gente tá acompanhando mais de perto, né? Ah, vai ter um grande músico que eu gosto muito, que é meu irmãozão, que é o Rafael Schmidt, que é lá de Atibaia, vai ter um da área, né? Tem que ter um do quintal da gente, que é o Schmidt. Percy, Gustavo Scaranello, Renatinho, Bandeira, Wilbert Fialho, o grande Wilbert Fialho, uma sumidade, meu irmão lá de Maceió. E se me esqueci de alguém, me perdoe. Mas é só seguir Altemar, o intérprete. Isso. No Instagram, Altemar Dutra Júnior no Facebook e no YouTube, que lá tem as novidades, não é? Preciso aqui, o ouvinte vai ficar bravo comigo se eu não tocar essa música, que marcou muito, não é, a carreira do seu pai, você gravou várias vezes também. Sim. E que tem uma história por trás dessa música que a gente vai ouvir aqui agora. Veja só que tolice nós dois brigarmos tanto assim. Se depois vamos nós a sorrir, trocar de bem no fim. Para que maltratarmos o amor? O amor não se maltrata, não. Para que, se essa gente o que quer é ver nossa separação. Brigo eu, vou
você briga também por coisas tão banais. E o amor, em momentos assim, morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê que quem morreu fui eu e foi você. Brigas, na voz de Altemar Dutra Júnior. E essa partiu de um... da relação dos seus pais, sim, né? Sim. É, algo que aconteceu, uma situação, e aí... As músicas do Evaldo, né? Evaldo e Evaldo Gouveia e Jair Amorim funcionaram muito com meu pai. Era o grande trio, né? Eles compondo e meu pai cantando. E é uma música do Evaldo com Jair, como Sentimental, Trovador, Brigas, Somos Iguais, Se Queres Tudo de Mim, os grandes sucessos. E meu pai se identificou muito com essa música e disse uma vez no Fantástico que ele gostaria de ser lembrado naqueles clipes, naqueles vídeos. Não eram clipes, eram musicais, né? Sei lá como era o nome. Uhum. E isso acabou indo para pro LP, essa fala dele, que ele gostaria de ser lembrado com essa música depois de 20, 30, 60 anos. E depois foi para CD. Quando eu comecei a cantar em Cuba, eu gravei Brigas. Eu gravei no meu terceiro álbum com meu pai. No quarto álbum, cantando com ele, fazendo dueto. E gravamos nesse mais recente. Gravei também com a Tânia Alves, né? Temos um projeto muito bonito também, um show muito legal, Altemar e Tânia Alves, chama Somos Iguais, é um show juntos, né? Um beijo pra Tânia Alves. Quantas vezes eu tiver que gravar, eu gravo, né? Era a música favorita dele. É, ele queria ser lembrado com ela. Você falou aqui que prefere até e gosta mais das músicas lá do B, né? Gosto. Do seu pai. Brigas tá aí no... Não, Brigas é sucesso, né? Brigas é sucesso. E qual essas que você mais gosta, então? Ah, não, tem muita música. É difícil escolher uma só, mas as que eu falo que não são tão conhecidas. Mas meus amigos, vou até mandar um abraço aqui, João lembrou bem, amigos de Recife, amigos de Pernambuco, que nós estamos vendo ali, né, a chuva. Então um abraço aí, nosso... A gente sente aí que, né, Pernambuco está passando por esse problema, Recife passando por muita chuva, um abraço para Recife. Mas se eu falar que Bendita S, por exemplo, é o lado B, todos conhecem lá, né? Que é começo a ter motivo agora para viver, pois te encontrei, eu que sempre te esperei. Com você, ó senhora, minha vida é tão sincera, até as lágrimas você me fez chegar. Cantei três aqui que são, elas não são bombadas, como sempre, Sentimental, que era só de mim, mas a galera conhece, os fãs conhecem bem. Olha, tem muitas mensagens aqui dos nossos ouvintes. A gente, na reta final aqui do nosso bate-papo, a gente vai registrar a participação aqui do ouvinte Bandeirantes. Vamos lá. Parabéns, seu Altemar Dutra, filho, né? Júnior. Eu lembro do pai também. Ele teve numa cidade de Orizona, no Paraná, final da década de 60 para 70. Foi muito emocionante, uma pequena cidade, tá bom? Aqui é o Custódio de Maringá. Bom dia, Danilo. Aqui é a Maria Ângela. Moramos em Atibaia, eu e meu esposo Antônio Alberto. Mas a gente já curtiu o carnaval muito, muito, muito. Gostamos demais, demais, demais do Altemar Dutra Júnior. E meu marido, assim, olha, ama demais. Até hoje ele se emociona com os CDs do Altemar Dutra. Da mãezinha dele, que é a Marta Mendonça, que ela é fantástica. Então, um abraço para vocês e, se Deus quiser, fevereiro ou quando vier, né, um novo carnaval, a gente vai homenagear e prestigiar esse lindo cantor. Um beijo para vocês. Bom dia a todos da banda, eu sou taxista, estou curtindo essas pérolas que hoje não se, não sei porque não se gravam mais música, que faz o coração bater um pouco mais forte. Bom dia a todos, parabéns ao Altemar, conheci o seu trabalho num show aqui em Santos e você é um artista maravilhoso, além de ser um lorde, muito gentil. Em todos os estilos você arrasa e essas marchinhas me enlouqueceram. Vou conhecer o Carnaval de Atibaia, que eu achei maravilhoso. Parabéns. Oi, bom dia, Danilo. Aqui é Gerson de São Bernardo do Campo. Manda um abração para o Altemar Dutra Júnior. Fui ver um show dele, foi quando a Bandeirantes fez o baile no Piratininga.
do arquivo musical, meu. Foi muito bom. A hora que ele entrou no palco, larguei todo mundo que tava junto comigo, namorada, irmã, amigos, e fui pra frente do palco curtir ele. Mando um grande abraço a ele. Um abraço a todos da Bandeirantes. Sentimental eu sou, eu sou demais. Eu sei que sou assim, porque assim ela me faz. As músicas que eu vivo a cantar têm um sabor igual. Por isso é que se diz como ele é sentimental. Romântico é sonhar, e eu sonho assim, cantando estas canções para quem ama igual a mim. Achar alguém como eu achei, verá que é natural. Ficar como eu fiquei, cada vez mais sentimental. Altemar Dutra Júnior, aqui no Do Bom e do Melhor, ao vivo, relembrando os grandes sucessos, falando das novidades. Tem um projeto muito bacana vindo por aí em breve. É só seguir e acompanhar Altemar Dutra Júnior no Instagram, no Facebook, no YouTube. Tem um projeto muito legal com artistas, com músicos de vários lugares do Brasil e do mundo. E também um show, né? Quinzenalmente. Isso. A cada duas semanas. Isso. Aqui em São Paulo. Uma semana sim, uma semana não, no Bar Brahma. Uma semana não, no Bar Brahma, aqui em São Paulo, né? Cantando o melhor de mim, né? Vários sucessos que a gente está tocando aqui, sonorizando aqui esse nosso bate-papo, estarão lá no repertório do Altemar Dutra Júnior. Altemar, eu não sei se a gente falou dos charutos, mas o ouvinte está perguntando da história, né? A gente terminou, a gente finalizou essa história do charuto? Não, então, esse contato iniciou, tive um impacto, na realidade, um impacto para mim, como faz parte, como está inserido na sociedade, na vida do cubano, sim, né? Isso há 27 anos atrás. E depois eu voltei a me aproximar assim, do charuto, a ter maior interesse em ser realmente um charuteiro, posso dizer assim, quando eu fiz um kit para comemorar o aniversário de carreira, que vinha eu quis colocar um charuto, né, com a cerveja, uma Imperial Stout. Eu gosto muito de cerveja, eu gosto muito de tudo, né, tudo que é bom. Não. Antes, eu não estou fazendo apologia à bebida, não, mas antes tomo uísque, tomo cachaça, tomo cerveja, tomo tudo com qualidade, procura fazer uma cerveja artesanal. Eu tenho duas cervejas que a gente fez, fabricou o cantor e essa comemorativa, que é uma Imperial Stout, para harmonizar com o charuto, né? E aí, poxa, os amigos perguntavam e tudo, aí eu comecei a me aproximar, aprofundar mais na realidade do charuto para poder dar as informações corretas. Eu não sou um sommelier de charuto, mas eu sou um aficionado, uma pessoa que gosta e que tem uma memória afetiva de Cuba na minha história, assim, né? Então, eu realmente gosto muito, né? Então, essa é a história com o charuto e eu regularmente estou lá degustando meu charutinho. E essa cerveja, que você tem duas? É. Duas? Eu tenho uma Pilsner, que é o cantor, uhum, e o Imperial Stout, comemorativo de 25 anos de carreira, né? Mas isso é só vendido lá em Atibaia? A gente fez alguns lotes e a logística era muito difícil. A intenção era mandar para fã, vender, mas a gente teve dificuldade. Nós não temos essa pegada, né? E a parceria com a Roche foi muito legal, são pessoas que eu gosto muito, mas realmente ficou um pouco difícil. Foi mais prazeroso, assim, de ter a vontade de ter uma cerveja com o meu nome, já que eu gosto de uma boa cerveja.
cerveja de uma IPA, né, de uma double IPA, de uma stout, uma picocina bem feita. Olha, mas eu sei que quem te ensinou a beber aí cerveja foi seu sogro. Meu sogro. Meu sogro, mas a cachaça. Meu sogro, um degustador, sabe tomar cachaça. Aprendi com ele a ter cachaça de qualidade. Ganhei no meu aniversário algumas cachaças. Inclusive o João Morão me deu uma grande cachaça, Bebe House, sensacional. Gosto de uísque, gosto de vinho com a minha esposa, tomar um bom vinho, né? E tomo de tudo também. Se tiver que tomar uma cachaça ruim pra fazer amizade, eu tomo, não tem problema. Agora, água é o grande segredo. Água, tome água, que pô, o segredo da voz é água e sono. Altemar, não vai dar pra gente falar de todos os seus projetos, né? Que graças a Deus são muitos, né? Você tá há muito tempo na estrada, 27 anos, né? Isso. Com vários shows, com trabalhos diversos aí. Mas falar também que você você chegou a gravar e cantou por muitos anos na igreja. Não sei Sim. se você ainda canta. Tem. Hoje, inclusive, nós vamos estar participando lá na Expo Católica. Né, Centro, nós vamos estar lá junto com o pessoal da Expo Católica, né, que é um encontro católico. E é um trabalho autoral que também me deu o troféu Louvemos. Foi assim que eu conheci o João Mourão. Né, o João Mourão trabalhava na TV Século XXI na época. E assim eu conheci o João Mourão e estreitamos o nosso trabalho. Foi assim que você conheceu sua esposa também na igreja, não foi? Não, o que segurou a gente em Atibaia foi a igreja. Né, eu conheci a Itaís no Mackenzie. É. Eu estudei com ela, mas a proximidade com a Cristo Rei, depois com a São Benedito em Atibaia, foi que realmente eles acolheram a gente, né? Esses amigos aí que me receberam. Eu devo minha vida em Atibaia à Igreja Católica, né? Tenho muito, muito carinho por eles e sempre que possível um abraço para o Padre César, Padre Epifânio, que foi o meu divisor de águas também, quem me como é que eu posso dizer a palavra que eu quero usar agora, João, eu me converti realmente ao catolicismo, a verdadeiramente, porque todo mundo é católico, mas foi através do Padre Epifânio. Então um abraço para o Padre Epifânio. Só rapidamente, Danilo, eu sei que está acabando, mas ele tem um projeto que a gente não pode deixar que você, né? Se você não sabe, porque é primeiríssima mão. Opa! E por favor, quem quiser, pode entrar em contato com o João Mourão através de todas as nossas redes, o telefone. Em novembro, nós estaremos no Nordeste, fazendo 6 capitais, interior, sertão. São 20 shows em 25 dias. 21 shows em 23 dias, Uau. Né? Na realidade é como se fosse uma caravana, são 10 cantores, que se eu falar de alguém vou esquecer outro, mas é um projeto muito legal desse resgate da história da música brasileira, né? Com um grande empresário, que é o empresário Pinga, que é também uma referência, né, no meio artístico, principalmente no Nordeste. E eu estou muito feliz de participar com esse projeto. Né? E quem quiser como entrar em contato, esses dias que nós estivermos parados, já que nós vamos fazer 21 shows em 23, 24 dias, pode entrar em contato com o João, que nós vamos fazer. Vamos lá, ver se eu lembro agora. Aracaju, Maceió, Recife, João Pessoa, Fortaleza e Natal. As capitais. São 6 estados. E o interior, sertão, e vai ser maravilhoso. É aberto ao público? Como que funciona? Você em clubes das cidades do interior. Isso. Vai para a capital e vai para o interior e faz 2, 3. O João está explicando aqui para os nossos ouvintes que vai para a capital, para o interior, isso. Também levando aí muda de estado, esse show. Isso. Fazemos uma turnê. Uma vai ser turnê. Uma grande turnê. Em novembro. Em novembro. E o legal é que eu vou estar ao lado de 9 cantores. Vai ser um negócio lindo. Uma experiência que nós vamos viver dentro do busão. Vai ser um reality, né? Como se fosse um reality em um mês dentro do um ônibus fazendo de cidade em cidade, vai ser maravilhoso. Uma turnê de banda de rock. E daí é um show específico? É esse o melhor de mim? É Frank Sinatra? Não, cada um vai cantar a mesma banda e cada um participa de um trecho do show com os maiores sucessos, né, de cada cantor. Vai ser lindo. Muito vai legal, ser, né? Espetacular. Então a galera se informe, né, nessas cidades, nesses estados que eu falei, porque em novembro nós estamos chegando. Tem aqui o final do telefone 8840, existe? 8840, pode passar aqui para os nossos ouvintes? Olha, DDD 11-2922-8840 é o contato para shows. 2922-8840, falar com o João e só seguir também Altemar, o intérprete, no Instagram, Altemar Dutra Júnior. No Facebook e no YouTube, né? A gente tem as nossas afiliadas, emissoras afiliadas, o pessoal de Aracaju também com a gente. Então fica aí o convite para em novembro, né? O Altemar tá desembarcando por aí, mas até lá tem muito show aqui em São Paulo. Tem. E lá também. Lá também. Se Deus quiser. Eu tava outro dia com o Moacir Franco, você me mandou. Moacir, querido, também. Moacir. Show, né? Querido, a gente fez. Campina Grande, o Campestre foi maravilhoso. No dia anterior eu fiz Recife, já Botão dos Guararapes, na realidade, Candeias aí no Betis, foi maravilhoso. Foi um retorno assim aos shows no Nordeste.
Que legal. Temar, queria nessa reta final agradecer demais aqui a sua atenção. Eu que agradeço. E obrigado por ter aceito o nosso convite, por participar aqui, falar das novidades da carreira, que são muitas, ainda bem. Show no Nordeste, uma turnê extensa pelo Nordeste a partir de novembro. Um novo álbum, um novo EP com músicos do Brasil e do mundo. Claro, não esquecendo as suas raízes, as suas origens, né? Esse show lindo do Sinatra, o carnaval que a gente torce para voltar também, né? Para quem sabe você puder também levar as marchinhas para o Brasil inteiro. Mas você falou aqui da Tânia Alves, uma querida, e eu separei justamente para a gente encerrar um programa, uma música super para cima que fez muito sucesso, né? O nosso público jovem também, a Aline, que é menina aqui também na produção e coordenação, com certeza conhece essa, para a gente encerrar aqui o nosso programa. Lembrar que o ouvinte... que eu volto mais tarde, às 10 da noite, com Antenados, hoje recebendo o MV Bill, que é rapper, cantor, escritor, que está lançando o livro MV Bill, A Vida Me Ensinou a Caminhar, e também o cantor e compositor Ziba, fez muito sucesso com o Alok, com o Bruno Martini, o Hear Me Now. Ele não é DJ, ele é cantor e compositor, e agora está lançando um trabalho em português que se chama Tudo ao Contrário. Então tá feito o convite, 10 da noite eu volto. Mas agradecer mais uma vez, viu, Altemar? Eu que agradeço. Pela presença, o João aqui por ter vindo. Todos os nossos ouvintes pela audiência, pelo carinho, pelas mensagens, pela participação em mais uma semana. E encerrar aqui em grande estilo. Valeu, Altemar. Obrigado, obrigado, Danilo. Um beijo de todos os ouvintes. Que tengo toda mi piel esperándote. Hacer maravillas contigo. Contigo, Tania. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya, ya me estás gustando más que lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Eso que buscarlo contigo un apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto. Y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Y que te enseñes a mi boca tus lugares.